alô Maranhão, alô Brasil, alô Vale do Pindaré, tudo bem, gente? Eu espero que sim. Nós estamos chegando a partir de agora, aqui pelo sistema Maranhão Central ao vivo para todo o Maranhão, para todo o Brasil e para todo o planeta, através do YouTube. NTTV, aliás, / NT, HDTV 29.1 e também ao vivo pela Rede TV 15.1 em Santa Inês, Maranhão, Brasil. Muitas cidades da região já se ligam conosco: Santa Inês, Pindaré, Igarapé do Meio, Monção, Bela Vista, Bom Jardim, Tufilândia, Satubinha e Zona Rural de Penalva. E você de Santa Luzia, Altamira, Brejo de Areia, Alto Alegre do Pindaré, sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. Pessoal em São Luís nos acompanhando, obrigado, gente, pelo carinho da audiência e, é claro, pela participação de vocês através do quadro A Voz do Povo. O telefone é 981-73-5340, aqui todos os dias, traçando caminhos na construção de uma sociedade melhor, mais justa, onde o cidadão possa ter plenamente consciência, não só dos seus direitos, mas a responsabilidade para com seus deveres. Eu sou Osmar Júnior e a partir de agora estarei comandando toda a equipe aqui do Sistema Maranhão Central, ao vivo também pela Rádio Jovem Pan 104,9. Hoje é quinta-feira e você confere conosco, a partir de agora, os assuntos que estarão em destaques aqui no programa Cidade Alerta.